Minhas sinceras desculpas. Pensei que você fosse outro zumbi. É você o chefe Irons? Sim, eu mesmo. Quem seria você? Não? Não precisa contar. Não faz diferença. Você vai acabar igual a todos os outros. É a filha do prefeito. Eu deveria cuidar dela. Mas eu falhei. Terrivelmente. Olhe pra ela. Ela era mesmo uma beleza. Sua pele beirava a perfeição. Mas logo vai putrificar e ela vai virar um zumbi assim como todos os outros. Deve haver algum jeito de impedir. De uma certa forma, existe. Ou você coloca uma bala em seu cérebro, ou você o decapita completamente. E pensar que taxidermia era o meu hobby. Porém não mais. Por favor, eu gostaria de ficar sozinho agora. Está segura agora? Leon, responda. Eu encontrei a garota e limpei os destroços que estavam trancando o corredor. Ok. Meu nome é Claire. Qual é o seu? Sherry. Você sabe onde seus pais estão? Os dois trabalham em uma fábrica química, da Umbrella, nos arredores dessa cidade. A usina química? Então, o que você está fazendo aqui? Minha mãe me ligou e disse para eu ir para a delegacia, porque era muito perigoso se eu ficasse em casa. Pelo que parece, ela provavelmente está certa. Mas aqui também é perigoso. É melhor você vir comigo. Mas tem alguma coisa lá fora. Eu não sei o que é, mas eu vi que é muito maior que esses zumbis e está vindo atrás de mim. O que foi isso? Era disso que eu estava falando. Chefe? Sherry, eu procurei por você em todo canto. Eu tava tão preocupada. Nós temos que ir agora, tudo bem, querida? Se ficarmos aqui, aquele monstro vai nos achar. Vamos. Não! Não vou! Qual é o problema? Você não confia em mim? Não é isso, Claire. Mas é por causa do meu pai. Ele está ali, eu ouvi ele, chamando pelo meu nome. Papai deve estar sendo atacado pelos monstros. Eu tenho que ajudá-lo. Espera, Sherry! Volta! Sherry! Sherry! Shari, você está bem? Encontrou seu pai? Sim, eu estou bem, mas não consegui encontrá-lo. Mas eu encontrei uma coisa pra você. Toma! Tem mais outra! Obrigada, querida. Agora, por que você não vem até aqui? Vamos ficar juntas. Claire, eu não consigo mais passar pela tubulação. Mas não se preocupe, eu vou achar outro caminho. Posso me cuidar sozinha. Espera, Shari, volta! Shari! Shari!